direito, não. Por tentativa.
está aqui, puxado a 315 por hora. Eu posso tentar essa pausa de quem gostou aqui na tela pelo momento. Pode aplaudir! É! Olha! Thank you.
Abra o molde! Agora é a hora das naves, hein? Pode mais andar com você falando. Nossa, só as meia boca agora. Vamos aí com a Chevelle de Sidney Brito, o Brindão, versus a Hércio Poisa. Preparação curitibana. Barulho, esse bagulho aí é... Aproveitar e falar um pouquinho agora, que depois que ele ligar já era, não fala mais. Não adianta falar. Passa a casa e não liga.